Muito bem, vamos aqui para tratar de mais uma possibilidade didática motivadora para a educação básica, tratando aí sobre a matemática e a tecnologia, né? Aprendendo um pouco sobre o Excel. Vamos aqui trazer uma pequena abordagem sobre o Excel, de forma bem simples. Então vejamos aqui algumas considerações sobre o Excel, que é uma planilha muito dinâmica, né? Deixa eu só ver aqui minha imagem. É uma planilha, é um software, né? De planilha eletrônica criada pela Microsoft. Ou seja, um programa bem utilizado para a realização de cálculos, né? E apresentação de dados. Muito versátil, né? Tem uma aplicação muito ampla em várias áreas de conhecimento, principalmente na área de exatas, para fazer estabelecer cálculos. E nós vamos aqui refletir um pouco sobre ela. Então, na verdade, o Excel ela divide-se em colunas e linhas, né? E também as fórmulas você coloca nesses quadrados aqui, são chamadas células. E a gente vai desenvolvendo, colocando, vou mostrar aqui algumas fórmulas, algumas funções, né, e alguns operadores matemáticos para ser utilizado. E é bem simples, certo? A prática vai nos levando à perfeição. Mas aqui é apenas uma abordagem geral, bem simples. Então, a construção de planilhas para cálculos matemáticos em várias áreas de conhecimento é muito interessante, né? A gente vai observando isso aí para folha de pagamento, pesquisa de preços, controle de estoque, construção de gráfico, né? Para aprendizagem matemática, essencialmente, que é o nosso objetivo aqui. Então, utilizar matemática e tecnologia, no caso, aprendendo com o Excel. Algumas operações matemáticas, algumas aplicações dentro da matemática. Então, é bem interessante utilizarmos, né, essa ferramenta. Então, é uma disciplina voltada muito para matemática, para economia, contabilidade, mas é uma aplicação bem ampla. Fundamentos, né? Vou passar aqui algumas funções fundamentais dentro do estudo do Excel, né? Nós temos aí a função soma, sempre começando pelo sinal de igualdade. Nós temos aí a média, a função si. Então tem várias funções aí, função máxima, função mínima, que nós vamos aos poucos, né, utilizando, aplicando e aplicando os conhecimentos matemáticos dentro do Excel. Então essas são algumas principais funções, né, fundamentais para o uso, né? E formos dizer assim, dessa planilha eletrônica chamada Excel, um software, né, criado aí pela Microsoft, que tem ajudado bastante nas operações matemáticas, certo? Então vejamos aqui. Os operadores matemáticos são sinais com suas respectivas funções, sinal de igualdade, que ele é muito utilizado, né, muito utilizado mesmo. A função você vai utilizar sempre com sinal de igualdade, a maioria das vezes. E nós já estamos testando isso. O sinal de igualdade, o sinal de mais, você vai utilizar a soma. O sinal de menos é a subtração. A multiplicação no Excel é o asterisco, né? O sinal de divisão, essa barra é declinada. Outros sinais, sinal de maior que, né? Às vezes em deitada aí, menor que, maior igual a, né? Então você vai utilizar dessa forma. Então são operadores matemáticos. Então a gente percebe aí claramente a importância desses conhecimentos matemáticos dentro da aplicação dos conhecimentos, da utilização dessa planilha eletrônica chamada Excel. Então, eu queria trazer aqui apenas só algumas abordagens gerais da utilização dessa ferramenta
tecnologia, matemática e tecnologia aprendendo com o Excel, aprendendo os conhecimentos matemáticos como uma possibilidade didática que considera que é motivadora para os conhecimentos matemáticos, ok? Então, é isso. Em outros momentos a gente vai fazendo as construções e as aplicações da planilha Excel para a aquisição dos conhecimentos matemáticos e aplicação dos conhecimentos matemáticos.